Começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, Momento São Joana de Anjos. Um programa que trará a você as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda. Seja bem-vinda, Maria de Fátima Miranda. Amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, Eduardo Araújo estava seduzindo nossas ideias falando de sonhos aqui que vão se realizar e nós ficamos um pouco no devaneio, mas pezinho no chão, estamos de volta para o nosso encontro semanal Agradecendo a Jesus, né? Na companhia do Agener, que agora já não é mais a Agora eu estou aqui, materializado <risos> em <risos> carne e osso. Muita paz a todos. Regina Célia, Cristo. muita paz. Renato Souza. E o Weber ali dando socorro. Olha, nós vamos continuar o estudo do capítulo 7, não é? do livro Plenitude. Joana, através da mediunidade do Divaldo, ela está tratando dos motivos do sofrimento. Explicou com, em relação ao altruísmo lá atrás, né? Sim, Nos capacitou para raciocinar agora e fazer a viagem levantando voos. Vamos lá. Renato, uhum. o parágrafo que nós estamos agora é invariavelmente é o oitavo parágrafo. Exato. Invariavelmente as pessoas colocam os acontecimentos e interesses fora de sua realidade, no mundo exterior, passando a considerá-los a fonte dos sofrimentos ou dos gozos, conforme conseguem fruí-los ou não. Todavia, a questão é mais profunda e pertinente à sua vida íntima. Não havendo um real significado interior, o aparente sentido que demonstram perde-se tão logo sejam conseguidos. Nisso reside a maior soma de frustrações e de insatisfações que causam sofrimento. E aí, Renata, a gente lembra do programa anterior que nós terminamos falando, né, sobre esse parágrafo é, que vem logo antes desse que começamos hoje, quando a Joana coloca das pessoas que têm né, aquilo que muitos consideram que seria a sua felicidade, que é, é uma vida material confortável, né, um poder financeiro que lhe trouxesse tranquilidade e que ainda assim sentem um vazio muito grande. E eu lembrava né, das pessoas que na minha profissão como psicólogo eu observo que as pessoas mais pobres elas invariavelmente são mais felizes do que aquelas que são mais ricas. Aí muita gente falava você é doido, isso não tem sentido. E aí eu fico observando por que é, a pessoa mais pobre ela não tem necessidades que o rico tem. Uhum. É, o, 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 ela tem as necessidades da que vida o rico material, tem basicamente, é, mas ela não criou novas necessidades. É, porque o, a pessoa mais pobre ela tem ela tem a vida muito certinha hum. porque ela tem que trabalhar para conquistar o seu pão, o pão de cada dia e ela não tem muito tempo para ficar pensando em outras coisas. A pessoa mais rica qual é o risco que ela corre? Como ela já tem tudo, ela, ela não tem muitos sonhos, materia, materialmente falando. Porque se você já tem tudo, né, se você pode pegar é, e ter o melhor carro, a melhor casa, enfim, a, a melhor comida que você quiser comer, viajar para onde você quiser viajar sem nenhum problema. Ela fica assim perdida porque ela fala, o que, que, eu, que, que eu preciso mais da minha vida? Ela, uhum. ela perdeu uhum. os sonhos. O pobre não, o pobre ele, ele tem o sonho Alimenta, de conquistar uma né? vida melhor. alimento o Trabalha. sonho vai alimentando. E, e, e as pequenas conquistas, aquele carrinho velho que ele comprou, aquilo é uma alegria. Yeah. Gente, aquele carrinho vai levar ela para passear, vou para praia com o meu carrinho, com a minha motinha. A pessoa que tem o, o, o poder financeiro, ela não tem esse sonho. Porque ela já tem tudo. Uhum. Acaba caindo e no aí, tédio, né? É o que a Joana fala aqui, antes desse parágrafo anterior, atormentados pelo vazio. E aí eu citava aquela passagem que Jesus fala que a gente deve buscar primeiro o reino de Deus e a sua justiça. E o restante uhum. não será dado por acréscimo. Porque quando você busca as coisas espirituais que não são perecíveis, os valores do sentimento, o dinheiro, ele só vem complementar e vai fazer com que você não use esse dinheiro só para si, mas para que você faça com Exato. que ele traga felicidade para muitas pessoas, uhum. oportunidades. E aí, Joana, agora nesse parágrafo, ela vai falar sobre essa questão é, do quanto que isso não vai realmente trazer essa felicidade toda. Ela diz assim, invariavelmente colocam os acontecimentos e interesses fora Sim. da sua realidade, no mundo exterior. Passando a considerá-lo a fonte dos sofrimentos ou dos gozos, conforme consegue fruí-los, ou não. Toda a questão mais é mais profunda e pertinente à sua vida íntima. porque A felicidade está dentro. E aí eu lembro que uma vez atendendo a um médico, ele mora é, de frente para a praia ali, acho que é na Avenida Vieira Souto, acho que é Ipanema. Isso mesmo. E ele estava me falando, ele falou, Eduardo, eu moro de frente para a praia. Eu sei que muita gente... Gostaria de morar onde eu moro né? De frente para o mar Ali de Ipanema Mas eu te confesso Que o barulho das ondas me incomoda Olha só Você Nossa. vê que loucura Porque é. como ele não tem a paz interior uhum. Devido a diversos problemas E o vazio, que é exatamente o que o Jona é. coloca O vazio que ele carrega Até o barulho da onda do mar incomoda ele Ele não tem ele fala, Sabe a última vez que eu, que eu fui ali no mar Já tem mais de dois anos ele mora Parece. de frente para o mar. É uma pessoa jovem. Estou tá falando de uma pessoa na faixa de é, 35, é. 40 anos. Então, assim, é, o que acontece com esse homem? Aí vão falar assim: ah, mas isso é o caso dele. Não, eu vejo muita gente assim. Eu trabalhei durante muitos anos da minha vida com médicos pessoas que têm um, um, um padrão de vida bem diferente do nosso. É porque, enfim, mereceram, estudaram. Conquistaram, né? né? São cirurgiões, são pessoas respeitadas no meio acadêmico, no, no meio médico. Eles merecem ganhar o que ganham. Só que eles, eles colocaram a vida deles muito no, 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 na questão da, do, do crescimento material. E eles conquistaram. Tem uma boa casa, tem um melhor carro, fazem uhum. viagens mas eu olho para aqueles médicos, né, que eu trabalhei com eles, pessoas que eu tenho até muito carinho, alguns muitos à base de remédio psiquiátrico, muita Sim. traição dentro da família, né, esposo com esposa, é. filhos completamente sem cabeça, perdidos, muitas vezes com a ausência dos pais que dedicaram muito tempo Exato. ao trabalho e pouco é. aos filhos. Meu Deus. É, a gente, você que está nos ouvindo, eu sei que para você que está passando fome para você que está passando necessidade, pode parecer que o que eu estou falando é uma besteira, mas não é. é você tá na sua dificuldade, você está na sua dor aí, mas você, muitas vezes, na sua dor, você busca a Deus. E o dinheiro e o poder é o deus deles. Anestesiam é. a alma dessas pessoas e a Miranda agora falou uma frase correta, o deus deles, não é que eles façam por mal não, não gente. Não. Uhum. São pessoas Eles nem percebem não por isso percebem. que eles sofrem. Eles não percebem. Não. São pessoas até que têm suas religiões, mas é muito uma coisa assim, ah, eu sou católico, ah, eu gosto do espiritismo, mas eles não, eles não buscam. Porque sem perceber. A Miranda foi muito feliz, o deus deles se transformou no dinheiro porque eles foram gerando dependência com coisas transitórias e isso foi ampliando as frustrações essa é a grande que leva dor. até ao suicídio Sim. né é porque a sociedade os espíritos falam porque olha as necessidades básicas humanas o, o pobre e o rico tem o rico que sabe a, a, é, administrar suas necessidades físicas com sobriedade ele vai possuir recursos sem se possuir. Eu lembro que há muito tempo, naquela revista Forbes, né, estava uhum. colocando os milionários daquele ano, daquela época e tal. E numa, numa linha de evangelização, a Mirna levou um material excelente para o jovem, falando dos novos ricos. E entre eles estava um senhor que ele era americano, foi com a esposa para desenvolver um trabalho na Índia, por conta de uma empresa e tinha a ver com couros, não é? era ligada à fábrica de produtos derivados do couro e coisas assim. E o que que aconteceu? Aconteceu uma situação para lá é, das relações entre a Índia e os Estados Unidos. Como é que foi? Que a empresa faliu. A empresa saiu da Índia e não pôde mais continuar porque não estava alguma coisa ajustada. E a esposa dele ficou desorientada porque, como ele era representante da empresa, estava desempregado e numa situação bem grave financeira em relação ao padrão de vida deles o que é que ela fez? não aceitou aquela realidade ali e foi embora, largou ele voltou para a América do Norte e naquele momento ele refletiu ficou desolado, desempregado a relação familiar deteriorada e aí para não enlouquecer ele ficou observando o que é que ele podia fazer para não perder a dignidade dele a referência humana, não é? E ele observou que com o couro não podia trabalhar mais. Começou a observar as mulheres indianas que faziam certas, certas roupas por aí. Ele não, todo, tudo que sobrou nele, ele comprou máquinas usadas. Empregou em máquinas usadas e algumas pessoas da relação deles, dele naquela, naquele local, que eram costureiras, e ele começou uma empresa. Gente, para finalizar, o camarada bombou naquilo. A roupa no estilo indiano, sabe? Foi multiplicando. Mas aí o que, é que ele fez? Como ele começou com um grupo muito pequenininho, que foi apoio dele para se manter e crescer, o que, é que ele fez? Já estabeleceu o seguinte, que cada um ia ganhar também de acordo com a produção. Entendeu? Então eles tinham um salário fixo, mas por produção ia ser dividido para todos. E ali a coisa foi estimulada porque deu a dignidade ao trabalhador e ele se tornou um milionário. A ponto de pessoas irem para a Índia fazer proposta de trabalho para Aí às vezes ele demorava a atender e quando eu apresentava o produto dele, a pessoa começava a falar: não, "Não, não tem, não tem alteração. Minha proposta é essa, se vocês não quiserem comprar na minha empresa, vocês têm toda a liberdade, mas eu não vou alterar em nada, porque essa essa decisão que nós tomamos não é para beneficiar a mim que eu tenha lucro ou a vocês, mas a todos aqueles que fazem parte da empresa." E aí ele escolhia para quem vender. E tornou-se um dos novos milionários. Mas o produto final desse cidadão é que ele vivia com um salário mínimo. Entendeu? Uhum. Isso já faz tempo. Foi na evangelização que a Mirna levou esse material para nós estudarmos com os jovens. Com toda a riqueza que ele conquistou e a dignidade que a empresa realmente se expandiu, ficou conceituada no comércio, ele mantinha a vida dele com os gastos e dependências de um salário mínimo da Índia. Só com o essencial. Isso é sobriedade. Eu, fui, eu achei interessante, lembrei desse caso agora. Que ele, ele experimentou a derrota, né? Mas ele aproveitou o, a, a, lição, a lição da derrota para é dar verdade. valor. É, e você vê, Renato, desculpa eu te interromper, eu lembrei, porque a, a riqueza, ela, ela, muita gente acha que ó, o espírito é contra a riqueza. Não. A riqueza, quando bem administrada, como esse senhor né, fez, ela pode produzir muitas coisas boas. Eu conheço um empresário que é um amigo, ele, ele o negócio dele é lojas de conserto de calçados. Hum. Então quer dizer é um ramo promissor porque ninguém tem dinheiro. Então Sim. é muito mais fácil tu consertar um calçado do que comprar um novo. É, sai muito mais barato. Sim. E esse companheiro, ele é uma Ele é muito interessante, que eu fico observando ele, né? Ele dá muita oportunidade, ele tem várias lojinhas no, em locais diferentes. Ele está sempre abrindo um negocinho. Não é uma pessoa rica, mas é uma pessoa que poderia, se ele pegasse toda essa grana para ele... Só para ele? Ele estaria bem. Ele, ah. ele poderia explorar o funcionário dele, pagar mal, uhum. mas ele paga muito bem o funcionário, né? Ele, ele procura... É, ele investe sempre, no funcionário Ele dele. ajuda, mas aí é que tá Ele pega meninos para trabalhar como sapateiro, geralmente são meninos que vêm de comunidade carente, usuários de droga, e ele chega para o rapaz e fala assim, ô, ô moleque, tu quer mudar de vida? Quer, quer aprender uma profissão? Poxa. Ele leva o garoto lá para o sapateiro, ensina a profissão do sapateiro para garoto, alguns aproveitam, Sim. outros, infelizmente, devido à droga, devido não consegue Às vezes ele me liga e fala assim, Eduardo, Vou ter que dispensar o fulano, não tá dando, já tem dias que não aparece, não, não quer nada. Uhum. Mas sempre assim, ele dispensa. Deu disp... a chance. Ele dispensa com carinho, paga tudo bonitinho. E se o cara se arrepender depois e pedir uma nova oportunidade, ele dá. Meu Deus. A é única, o único caso em que ele não dá oportunidade é quando rouba ele. Entendi. Que aí ele acha que é demais, né? Uhum. Você estendeu a mão, a pessoa te roubou, é, então é perdeu a confiança. Sim. Mas assim, eu fico observando ele. É um cara que vive uma vida tranquila, gosta de fazer a pescaria dele, mas poderia ter uma vida de luxo se ele quisesse. Sim. Exclusiva dele. É, mas não, ele compartilha com os funcionários dele. É. Tem defeitos? Claro que tem, é um ser humano. É, às vezes o funcionário fala, ah, o seu fulano é grosso. Eu falei, se ele é grosso, mas você vê o que, que eles fazem por você? Vocês irritam o cara, vocês fazem o que querem, aí ele explode. É. Mas é um, ele está sempre de coração aberto para ajudar. e eu fico é. olhando, poxa, um, se todo empresário tivesse a visão que este homem, Rude, tem. Um homem que olha e contrata uma pessoa sabendo quem ela é, sabendo que é um usuário é o que de Deus droga. Conosco. Né? É conosco. Sabendo que é uma pessoa que pode lhe trazer problemas. Tanto é que os funcionários, às vezes eu converso com os funcionários dele, eles falam assim, ah, é, eu sei que o seu Gilmar é grosso, sei o mas ele é uma pessoa que eu... Eu devo muito a ele, porque quando eu mais precisei ele me estendeu a mão. Porque às vezes ele briga com eles, porque eles aprontam, ele briga. Mas é, é para vocês que estão nos ouvindo entenderem que o dinheiro é muito bom. O dinheiro não é ruim não. Jesus falou que é mais fácil um camelo passar por um buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Pelos motivos que nós conversamos Os agora, o rico que sabe é. aproveitar. A oportunidade de ter o recurso material para mudar a vida de muitas pessoas e ainda ter a sua dignidade. Exato. Porque uhum. ninguém aqui está dizendo que, lá no Livro dos Espíritos, Kardec perguntou: é lícito ao homem procurar o bem-estar? Os Espíritos falaram sim, desde que para isso não venha enfraquecer nem as vossas forças físicas, nem as, as vossas forças morais. Quer dizer, você pode buscar o bem-estar material, é lícito você querer ter uma casinha? Você querer ter uma vida confortável, dar uma vida confortável para sua família, mas você não precisa fazer isso a custa de ninguém. Claro. Você pode é. fazer isso transformando o recurso material que Deus te deu, que vai saciar a fome de muitos, que vai dar oportunidade de trabalho a outros. Ser rico é uma oportunidade bendita para uhum. quem sabe aproveitar. É por isso que o desenvolvimento intelectual vem antes do moral, para que a inteligência bem aplicada conduza à moralidade, não é? Algumas pessoas que. Tra... Quem trabalhou na Santa Casa tem histórias fantásticas sobre Ivo Pitangui. Mas na época que eu estava estagiando lá, nós acompanhamos a história de uma moça, ela era técnica de enfermagem, ela era instrumentadora, estava na cantina. E o Ivo Pitangui, ele chegava, ele tinha a equipe dele, não é? Observando a maneira dela. Ela era funcionária lá da, da Santa Casa. Observando a maneira dela, ele convidou a fazer parte da equipe dele. Entendeu? E o pessoal narrando a maneira humana como ele tratava o residente, e ele observava a sensibilidade da, de determinados residentes e convidava para compor a equipe dele. E o prazer que ele tinha em compartilhar Todo o conhecimento dele nessa área da cirurgia plástica a cada residente. Quer dizer, só não aproveitou quem, em algum momento, não soube ter a maturidade para isso. Mas era alguém que tinha prazer em, de alguma forma, sentir que o outro estava no estado melhor depois que conhecia ele. Uhum. É. é, nós temos. Mas essas, essas histórias, infelizmente, elas não vêm a público né porque não dão um ibope. Então, o que vem são essas coisas ruins que a gente vê o tempo inteiro. Um advogado, também amigo meu, do, do escritório do lado de onde eu trabalhava, tinha um garotinho, 14, 15 anos, que engraxava o sapato dele todo dia, ali embaixo na Rua México. E aí um belo dia ele convidou se ele queria fazer parte do escritório para servir cafezinho. Fazer aquela faxina, o menino foi. Hoje é um advogado do grupo dele do escritório. Legal, né? Quer dizer, ele começou, cresceu ali, ele pagou a faculdade dele, é, independente do salário que ele ganhava. E o menino é agora um advogado. Eu estive lá até há pouco tempo. E ele, inclusive, prosperou bastante. Ele construiu um prédio ali no, no Galeão. Onde tem a Cacau Show. Aquele prédio ali é dele e o escritório tem no centro da cidade é ali. Está lá, bem grande lá, o, o letreiro Lira Alves. Ele é fantástico como ele ajuda pessoas. Como ele ajuda pessoas. Isso é promoção social. Não é que vai, nós vamos esperar de cima para baixo. Entendeu? Para delegar outra tarefa de nos dar oportunidade. É pedir a Jesus essa maturidade dentro daquilo que tá, estamos ligados. É uma uma maneira de oportunizar o melhor para outra pessoa também. Verdade, verdade. É, diante de tudo que vocês falaram aí, não tem muito o que acrescentar, não, mas são dois pontos aqui distantes, né? É, é, aquele que nasce na opulência Sim. ou que conquista a opulência, a opulência durante a sua trajetória. Diante daquele que nasceu sem nada ou ficou sem nada durante a, a sua trajetória. São provas, né? São provas dificílimas ali em que você é, é precisa se desvencilhar e sair muito bem. Então você para e pensa assim: por exemplo, é, Chico de Assis largou tudo e foi seguir né é, o caminho dele. Sim. Largou tudo. Despiu-se até da roupa. Né? Entregou a roupa e foi seguir o caminho para nos dele. mostrar o essencial para nos mostrar o que era realmente válido, né? É. Que realmente era válido, mas é, é importante essas situações porque quando você para e, e percebe na vida como ela é, não é? é? Os famosos, quantos e quantos famosos procuraram fuga nas drogas por causa da fama porque não tinham nada, tinha fama e a fama traz dinheiro e a ilusão. E a ilusão. Não é? Muitos, até, conforme o Eduardo colocou muito bem, até tinham, um, um, frequentavam de alguma forma, ainda que esporadicamente, algum segmento religioso, mas participavam yeah. não é? ou não? E procurar entender de que aquela fama, ela é transitória, aquilo tudo é passageiro. Não, Isso o retiro é... dos artistas está cheio de famosos é uma prova. lá, abandonados. Exato, né? é uma prova. Por mais que você tenha facilidade de ter as coisas, de obter as coisas, é uma prova. Não, você não, não pode esquecer disso, né? É uma das prova. Das mais difíceis. Das mais é. difíceis. Porque eu, eu tenho facilidade de trocar de casa todo ano, é. De mansão, de... seja lá o que for, mas e aí? E os Não, outros? Não, ele tá viajando. Imagina, você tá hoje é? lá no trabalho, todo sábado no bezerro. É. Aí, de repente, você ganha aí na loteria 300 milhões de reais. Meu Deus. É. Será que tu vai estar tá todo sábado no bezerro? Não é. Porque tu vai poder ir para Paris, tu vai poder dar a volta ao mundo, conhecer o Japão, conhecer as pirâmides do Egito. Começa a se ter possibilidades. É. Que você vai assim, poxa, mas vou ter que estar no Bezerra sábado. A prova, né? a prova é difícil. É vai muita. lá para as Terras do Oriente. A prova é, difícil. é muito mas, difícil. Mas existe em torno disso tudo aquilo que a gente já tem conversado ampliar o Bezerra. Sim. né? Esse Também, é algo né? que fica na pois mente é. da gente. Né? Agora, 300 Porque milhões, muita... um terá, não queiram não. Porque não, 300 não. milhões muita vão ver 300 milhões de colegas é. lá de trás. Opa, é. aí, encontrei um amiguinho. Teve um indivíduo que ganhou isso não é? na mega Misericórdia. da Misericórdia, Olha só. Mas tem muita coisa para você fazer aqui. Tem uma tem que uma amiga nossa enfermeira que ela ela fazia atendimento em domicílio, em algumas situações. Eu acho que tratamento de câncer. E ela narrava de um paciente que ela fazia o tratamento de manhã e ia à noite jantar em Paris. É. Você sabe o que é, você está aqui? Eu quero jantar a em a Paris hoje. A facilidade é Pô. muito é. grande, é, entendeu? Né? Então isso daí acaba subindo a mente da pessoa que não tem. Um, um, um referencial que não tem um controle. Pois é. Que aí ela me narrando isso, eu falei: pois é e detalhe é que Paris não resolveu o problema Acabou de câncer de dele. Pois é. Você vê, né? São dois. Tá acabando, Miranda. Vai anotar Estamos aí, chegando, vamos deixar para o próximo programa. Ficamos desse né? parágrafo. É, dele, é, já de, muito. Dizer aos nossos ouvintes, né, que se ganharam na mega-sena, né, não fiquem tristes, aproveitem a oportunidade agradeça é, e peça a Deus o bem, inspiração pode fazer por si não. Sim. tem problema claro, nenhum nisso. você é ter sua mansão não. e você ter seu carro Sim. né entendendo que tudo não, isso problema nenhum é temporário e é passageiro exato, né exato. cada real cada dólar ou cada euro que você tiver tem prazo de validade exato perfeito. então utilize o não, para né? o bem o bem não esse o bem é o você é leva eterno. com você né? é, é exato. esse tesouro os ladrões não podem roubar, as traças não vão corroer. Sim, sim, sim. É, é o que Jesus dizia. Então, se a gente algum dia tiver esse recurso material, que a gente peça inspiração a Jesus para dar uma boa é. destinação, não somente para nossa vida, que a gente possa mas para aqueles a que estão precisa, à nossa volta. Né? Exato, perfeito. E olha, não precisa ser distribuindo dinheiro, não. Dê oportunidade de trabalho, de, trabalho, é. de estudo, de dignidade. Você vai ajudar muito mais dando oportunidade de estudo e trabalho do que dando dinheiro na mão das Ensinando pessoas. Ensinando o outro a caminhar e conquistar o é seu. Exatamente. Né? Isso é super. Essa é a verdadeira caridade, é verdade, né? Com é certeza. Verdade. Miranda, tá na hora. Agradecemos a Jesus e a presença de todos, não é? E que durante esta semana, na hora das nossas lições, possamos refletir e agradecer a Deus pela lição, porque é ela que vai nos tirar dessa condição que hoje nos incomoda. Muita paz a todos. Muita paz, que Jesus nos fortaleça. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Momentos com Joana de Ângeles um encontro com as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda.